E aí pessoal, sejam bem-vindos ao canal Mr. Beta. Pois é, infelizmente não é um clickbait, é isso mesmo que aconteceu no aquário, deu problema, deu ruim. É, eu vou explicar para vocês aí agora após a vinheta, valeu? Pois então meus amigos e amigas, infelizmente o aquário das betas não foi para frente. Deu errado. É, eu vou explicar o que, que aconteceu, tá? É, então, eu montei esse aquário. para quem não lembra, eu vou deixar no card acima a montagem. Era um aquário que estava lindo demais. Na minha opinião, era um dos aquários mais bonitos daqui de casa. Porém, é... com o tempo se passando, é... as betas fêmeas começaram a adotar um comportamento muito agressivo, tá? Não todas, é claro. Algumas sempre tem as mais submissas e as mais dominantes, né? Isso faz parte do comportamento animal. Até nós seres humanos também temos esse tipo de comportamento. Mas enfim, a agressividade começou a ficar grande. Do nada, simplesmente do nada. Teve um dia que eu tirei uma que estava bem ferida, comecei a tratá-la mas infelizmente ela não resistiu e veio a partir para outro mundo, tá? então fiquei bem chateado nesse dia, é, mas acontece, né? O que eu posso fazer? Eu fiz o possível, dei todo o conforto necessário para elas, todos os parâmetros estavam ok, dei até uma pesquisada também sobre isso, é, pessoas também me falaram que em alguns casos quando você dá um, uma qualidade de vida muito boa, muito conforto, é muito espaço também para para determinados peixes e um deles é o beta. Eles adotam um comportamento muito dominante, muito agressivo. Eles estão totalmente nas suas zonas de conforto. Então isso pode acabar gerando brigas entre eles. Por ter feito coisas certas em excesso, é, acabei é, sendo penalizado e acabei de certa forma também penalizando as minhas betas, né? Não todas as dominantes, obviamente, elas estavam bem, estavam saudáveis também. Elas não apanhavam. Só que as mais submissas acabaram apanhando muito e uma delas não resistiu, tá? Isso foi muito rápido. Porque quando ocorre brigas aqui, que é uma coisa às vezes rara, mas quando ocorre, eu já faço questão logo de separar para evitar que a agressividade aumente, tá? Eu sei que vai ter pessoas que vão dizer nos comentários assim: "Você deveria ter colocado mais plantas. Tinha muitas já já tinha até além da conta." Ou então vamos dizer assim: "Você deveria ter colocado mais betas, você deveria ter feito uma superlotação e isso iria diminuir a agressividade." Mas eu pessoalmente não gosto de superlotação, tá? A superlotação está interessa o animal. Eles não estão brigando devido ao estresse. Eles estão mais preocupados em sobreviver ali dentro. Eles ficam o tempo todo escaldados, né? E não tem toda a liberdade que eles gostariam de ter, nadar, é ter cada um seu territóriozinho. Enfim, não, não vou entrar muito nesse detalhe porque é uma coisa de gosto pessoal, tá? Eu, por exemplo, não gosto de superlotar aquário. Tem pessoas que gostam, nada contra, tá? O aquarismo é, é aquilo que eu sempre falo, que não existe uma ciência assim, exata, isso em bom senso, tá? Mas o aquário era grande também. É, tinha muito espaço para elas, não tinha a menor necessidade dessa briga ocorrer. E infelizmente eu tive que parar o processo desse aquário, né? Eu tive que simplesmente tirar todas as betas. Algumas eu tive que doar para amigos mais próximos que pudessem cuidar e que eu tenho certeza que vão dar uma condição de vida boa para elas, tá? Outras eu fiquei. Eu estou apenas com três betas fêmeas no momento. Coloquei dentro de um aquário de 43 litros. É um aquário aí temporário. Foi meio feito de qualquer maneira mesmo. Eu botei algumas telódias, algumas linófilas sessifloris também flutuando. Algumas eu enterrei, algumas eu deixei na superfície mesmo. Até para elas não terem muito contato uma com a outra. Até então tá super tranquilo ali, tá? Até porque são três, onde elas se veem muito pouco. Depois eu vou reformar esse aquário, então. É, vocês vão ver o processo da remontagem desse aquário de 43 litros que eu vou fazer ele bem denso muito denso mesmo de forma que essas betas não tenham muito contato entre elas tá eu quis fazer um negócio bem bonitinho bem mais estético né e acabei me arrasando mas acontece como eu não tinha onde pôr essas plantas eu tive que dar algumas outras eu replantei em outros aquários porque como os meus aquários aqui são muito plantados não tive espaço para colocar todas elas, tá? Então eu tive que me desfazer de algumas plantas, outras eu coloquei. Dentro de outros aquários, e assim a vida segue. E esse aquário de 72 litros, atualmente eu tenho uma cara joia. Eu peguei recentemente também, estava é, é, apanhando, então eu peguei para cuidar. Então ele está morando dentro desse aquário sem plantas. Eu vou fazer um layout bonito para ele também, vou colocar plantas, e em breve esse peixinho vai aparecer aqui no canal também. É claro, todos os peixinhos aqui de casa serão sempre apresentados a vocês, da melhor forma possível, tentando passar para vocês todo o conhecimento que eu tenho sobre o animal, sobre os parâmetros que ele vive e o ambiente também, que eu vou fazer um ambiente bem bacana para ele, tá? Mas enfim, não é o caso agora. Em breve vocês vão ver esse peixe aí em ação. Mas voltando aqui, eu tive que remanejar essas betas para esse aquário de 43 litros. A minha sorte é que eu tinha esse aquário parado. É um aquário aí que era de quarentena também, né? Então eu acabei utilizando para essa finalidade aí das betas. Elas estão bem agora. Outras é, eu tive que doar, faz parte, né? Não era a minha intenção. E depois de ver tudo isso acontecer. Eu fiquei pensando se realmente é viável criar aquele paludário de betas que eu havia comentado lá no início do canal, lembram? Pois então. É, provavelmente eu não vou fazer o paludário para betas, mas o paludário continua, ele faz parte dos meus planos ainda, mas não vai ser para betas fêmeas, tá? Porque o meu receio é elas terem um espaço muito grande, muito confortável, muita zona de conforto para elas e elas acabarem caindo no pau de novo e eu acaba tendo a decepção de ver uma perda dentro do aquário. Não é a minha intenção, é claro, eu sempre quero dar o melhor para os meus peixes, só que o peixe é uma coisa complicada, né, pessoal? Por mais que a Tenha um amor muito grande pelos peixes, eles são animais covardes, né? Se eles verem é, um outro peixe assim, mais submisso, mais debilitado, eles não vão medir esforços e vão partir para cima. É claro que não são todos, né? Mas muitos peixes são assim, principalmente os predadores, os caçadores, e um deles é o Beta. O Beta, se vê uma, um outro peixe da mesma espécie submisso, debilitado, eles vão partir para cima sem piedade. Faz parte da natureza deles, nós não podemos é, condená-los de forma alguma, tá? Então, o erro de certa forma foi meu, assumo com toda certeza. É, eu não deveria ter dado essa zona de conforto tão grande às minhas betas, embora eu sempre gostei de dar muito conforto para os meus peixes, e de certa forma isso acaba fazendo mal. Aos peixes mais submissos. Então, eu estou tentando é, administrar muito bem isso, até nos meus aquários comunitários. Graças a Deus, eu não estou tendo nenhum problema nos outros comunitários. Até porque eu estou tentando é, evitar utilizar peixes da mesma espécie que sejam territorialistas. Então, se eu quero ter um peixe territorialista. Eu vou ter apenas um nesse aquário comunitário. É, se for peixe de cardume, como por exemplo neões, é uma coisa. Eles não vão brigar. É, outros peixinhos também de cardume, os tetras, né? Numa forma geral, que são animais mais tranquilos. Agora betas, tricogastes infelizmente é uma coisa complicada de, de saber, não é uma ciência exata. Tem pessoas que têm sucesso no, no, em aquários comunitários aí de betas fêmeas ou de tricogaster também, entre outros animais aí que são mais temperamentais. Eu mesmo já tive sucesso no, em aquário de betas fêmeas, sempre gostei muito de criar betas fêmeas, até mais do que os betas machos, vocês já devem ter percebido isso, né? E eu sempre tive sucesso, mas infelizmente, a gente quis dar um, um, um espaço maior ainda para ela, só que a gente acabou se arrasando. Faz parte do aquarismo, é errando que a gente aprende, né? O conhecimento vem a partir de erros, então a gente vai sempre amenizando esses erros da melhor forma possível e trazendo qualidade de vida e saúde aos nossos animais. Só que peixes são animais extremamente complexos, né? É, não dá para saber quando e como eles vão começar a adotar um comportamento mais agressivo, né? mais territorialista. Então eu estou fazendo sempre assim agora. É um aprendizado, né, que a gente adquire com o tempo. E eu abandonei a ideia de apaludar os betas fêmeas. E eu vou fazer, inclusive, uma coisa bem interessante que vocês vão gostar muito. Vai talvez até inspirar algumas pessoas a querer fazer em casa. Que é uma coisa bem barata e fácil de ser feito, tá? Eu vou montar uma bateria de betas, sendo betas fêmeas, betas machos, enfim. Cada um vai ter um aquário. Separado a partir de então, tá? É, eu vou evitar misturar as betas agora, porque como eu gosto de dar muita zona de conforto para os meus peixes, a melhor forma de de ter sucesso com eles dessa forma é cada um tendo seu seu lar, tá? Então eu vou fazer dessa forma, montar, na verdade eu vou construir os aquários aqui, vou comprar o vidro, com o conhecimento que eu já tenho em montagem de outros materiais, fazer um aquário para mim é muito tranquilo, até porque o paludário eu mesmo ia montar do zero, então para mim é super tranquilo. É, não é um bicho de sete cabeças montar um aquário. Eu vou comprar o vidro, fazendo as medidas certas que vai comportar. O móvel eu já tenho, é um móvel que eu já utilizo lá no meu ateliê. É um móvel de madeira, bem bonito, só vou fazer uma pintura bacana nele. E vai ser andares. Em cima, no último andar no caso, vão ter dois aquários de 25 litros, mais ou menos. 25 a 26 litros. Serão cubos. É, então vai ser dois em cima. Dois mais embaixo, dois mais embaixo, serão três andares, então provavelmente teremos aí seis aquários de betas. Eu tenho betas esmaraguidinas também, alguns obviamente vão para esse aquarinho. Eu já tenho três betas fêmeas aqui, então cada uma vai ganhar um lar e vai sobrar mais três aquários, que provavelmente vão para esses três betas esmaraguidinas. Vão sobrar alguns ainda, porque eu tenho sete betas esmaraguidinas, mas eu vou ver o que eu vou fazer com esses aí. Talvez eu coloque eles em outros aquários também. Vamos ver, vamos ver como é que vai ser, de repente eu monte um outro móvel com a mesma finalidade, mais seis aquários de betas. Vou fazer um negócio bem bonitão, bem top para vocês verem, que é um negócio bem baratinho, eu vou gastar o mínimo possível. Então eu vou fazer isso, eu sei que muitas pessoas vão comentar aqui dizendo que teve sucesso com aquário de betas fêmeas. Eu sei pessoal, só que é aquilo que eu sempre falo para vocês, cada aquário é um aquário. Tem gente com um aquário de 200 litros só com betas fêmeas que tá tendo sucesso, obviamente eu sei. Só que cada peixe também tem sua personalidade. É, eu tive peixes aqui, betas, fêmeas, com um temperamento muito explosivo. Muito... São alfas. Então eu não posso é, simplesmente mantê-las juntas, tá? Então vai ser o aquário dividido dessa forma. Serão em seções como se fossem baterias bem bonitas, serão plantados, né? Serão cubos com um sistema único de filtragem, onde eu devo colocar um Sump, onde eu devo colocar um Sump lá no primeiro andar, com uma bomba distribuindo para todos os aquários, tá? Então vai ficar um negócio bem bonito, bem bacana, e sem chance de dar problema, né? Então, é, essa é a minha proposta aí com relação aos betas. Eu não quero mais misturar betas para evitar esse tipo de problema de novo. Porque é aquilo, quem já teve betas fêmeas e deu uma zona de conforto muito grande para elas, sabe muito bem do que eu tô falando. E acabou se arrasando, porque betas são animais bem tinhosos, ele... não adianta, beta fêmea também é nervosa, tá? São excelentes caçadoras. É, eu prefiro ainda colocar betas machos junto com outros peixes do que as betas fêmeas com outros peixes, porque elas são terríveis, tá? Elas são rápidas e elas são traiçoeiras. Os betas machos, eles são nervosos também, são invocados, porém eles não são tão ágeis quanto as betas fêmeas, o que torna um potencial perigo, né, para alguns peixes aí, como por exemplo os gups, que tem aquelas caudas bem chamativas que atraem muita atenção dos betas. Então. Nós vamos fazer dessa forma, que eu acho que é uma forma mais tranquila, mais segura. E ali eu posso brincar, eu posso dar todo o tipo de condição de vida ideal para as betas viverem tranquilas. Cada uma vai ter seu aquário, cada uma vai explorar o que quiser dentro de seus aquários. E não vai ocorrer nenhum tipo de brigas, tá? Ah, porque por que você não coloca uma cada um com um filtro diferente porque a proposta é fazer o um negócio para sair o mais barato possível se eu colocar um Rangão para cada um eu vou gastar um dinheirão né vai sair bem mais caro e como eu sei que os meus peixes estão bem não estão doentes eu posso me dar o luxo de fazer um sistema único de filtragem eu não vou pegar um Beta de fora que eu não conheça e vou simplesmente colocar dentro desses aquários aí é claro que eles passariam por uma quarentena antes de mais nada. Mas, é, como os meus peixes já estão aqui, eu cuido deles, eu observo, sei que não estão doentes, eu posso me dar o luxo de fazer esse tipo de filtragem única. né? Então, vai ficar bem legal também. Nesse sistema de filtragem único aí, vai ter toda a biologia necessária vai ter cerâmicas, enfim vai ter tudo que é necessário. E um termostato único também, para poder fazer o aquecimento da água. Vai ser um termostato mais parrudo, é claro, porque serão. 6 aquários aí de 25 litros, mais ou menos. Então, dá no total aí 150 litros. Então, tem que ter um termostato aí de pelo menos. 150 watts, né, nessa faixa aí, pra a gente poder dar conta da galera. Então, mas vai ficar legal, não é uma coisa que eu vou fazer pra agora, porque eu tô com outros planos na frente, mas provavelmente o quanto antes eu vou fazer, porque eu tô com um projeto bem legal pra fazer aqui em casa. É, eu tô com um projeto pra fazer uma fish room. A estreia dessa fish room com certeza vai ser com essas baterias, tá? Eu tenho um espaço aqui em casa que eu vou desocupar em breve, que pertencia ao meu antigo trabalho, e como eu tô trabalhando com outra coisa agora, eu não não vou mais utilizar esse espaço então esse espaço será a minha fish room será um local onde eu vou colocar os meus aquários então eu vou poder fazer uma decoração bem bonita do jeito que eu sempre quis fazer e essa bateria aí entre aspas né entre muitas aspas essa bateria de betas será com certeza um, um item que vai compor a nossa fish room tenho certeza que vocês vão gostar disso tá pessoal então mais uma vez Assumo que eu errei com relação a esse aquário. É, eu deveria ter estudado melhor sobre como eu ia montar esse aquário das betas fêmeas. Gostaria que tivesse dado certo, é claro. Eu estava bem feliz com essa montagem, mas infelizmente acontece, né? Acidentes acontecem. É, acabei perdendo uma beta por esse tipo de erro. É, espero não repetir mais. Então, estou tentando sempre me atentar contra isso. Pra vocês verem que o Aquarismo é assim, pessoal. Erros acontecem e a gente tenta sempre pegar esses erros e tornar um aprendizado, né? E é por isso mesmo que eu tô passando para vocês. Eu poderia simplesmente omitir essa informação pra vocês, mas não, eu tô aqui pra passar essa informação porque eu não gosto de ficar omitindo as coisas. Eu gosto de ser verdadeiro, passar minhas informações. O canal não é só para falar de coisas bonitas, coisas que dão certo, não. É, é, isso aqui é aquarismo, pessoal. É erros também, tá? Então vocês vão ver no meu canal também erros que eu mesmo cometo, tá? Eu já mostrei para vocês também outros erros que eu já cometi lá no meu laguinho de Kingios, que eu coloquei o carvão ativado no lugar errado e acabei sujando a água toda. Foi um erro tranquilo, que não agrediu a saúde dos meus peixes. Porém, foi um erro. Eu assumo sempre e também mostrar para as pessoas que elas também podem errar. E com esse meu erro Muitas pessoas podem acabar é, também Consertando né, ajeitando O aquário delas aí de, uma, de alguma forma Que evite esse tipo de Problema né, então basicamente é isso Pessoal, é, eu espero que vocês tenham gostado Do vídeo, não é um vídeo assim tão Divertido de assistir, é mais uma Reflexão, uma confissão aí de um Erro que eu cometi, cujo erro eu não Quero mais repetir, então Por isso mesmo eu vou fazer essa bateria De betas, sendo betas fêmeas Ou machos, enfim, os betas que eu tenho aqui em casa mesmo, né? E agora eu vou ter certeza de que eles vão estar seguros tanto os submissos quanto os territorialistas, né? Os alfas do, do grupo, então eu vou ter certeza e vai ser bem legal também de criar essa bateria. Eu vou me divertir muito porque eu sempre gostei de, desse processo de montagem tanto de aquários quanto das outras coisas que eu já fiz aqui em casa, tá? Eu sempre gostei muito de meter a mão na massa. Então espero que vocês tenham gostado e se gostaram do vídeo, é, tiraram isso como um aprendizado. É, espero o like de vocês aqui, porque só assim o YouTube vai entender que o conteúdo foi relevante e vai mandar para mais pessoas que podem estar tá cometendo o mesmo erro que eu cometi e não sabem como reparar, tá? Então eu acabei aprendendo, estudei mais sobre isso, peguei informações com outras pessoas e consegui chegar a essa conclusão junto com elas, tá? Então espero que vocês tenham gostado dessa reflexão e se gostaram, já falei, deixa aquele like e se vocês são novos no canal, sejam todos bem-vindos, tá? Não é só erros que eu posto, eu posto também acertos, coisas bonitas, é, o que vocês podem fazer para ajudar no aquário de vocês aí, de certa forma, montagens, parâmetros, enfim. Espero que os meus conteúdos possam agregar alguma coisa produtiva para vocês darem uma, a melhor condição de vida aos seus animais. Valeu, pessoal? Então, fiquem com Deus aí, um forte abraço e até a próxima.